O corpo do homem, aparentando entre 40 e 45 anos, foi encontrado ao lado da PR-483 no final da tarde da terça-feira. Populares que passavam próximo da entrada da linha gaúcha entre Beltrão e Ampere chamaram a polícia. A princípio, já fazia algum tempo que ele estava ali, né? Era um local bem ermo ali, com pouca circulação de pessoas, né? E ele estava também ali no local de difícil visualização, né? Então, até num certo estado de decomposição ali. O homem estava com uma perfuração provocada por um tiro que entrou no pescoço e saiu próximo da orelha direita. A polícia agora vai investigar os fatos, mas acredita-se, pelo estado do corpo, que ele estava aqui há mais de um dia. Após o levantamento da criminalística, o corpo do homem foi encaminhado ao Instituto Médico Legal de Francisco Beltrão e continua sem identificação. A polícia conta com o apoio da comunidade para elucidar o crime e identificar o corpo. O homem trajava calça jeans escura, camisa listrada e estava com um sapatênis cor creme. Se algum familiar tiver notado isso, o seu parente desaparecido ou qualquer coisa do gênero, pode estar entrando em contato aí para estar tentando fazer a identificação dessa pessoa e auxiliando aí na investigação. Quem souber alguma coisa do crime também é bom denunciar, né? Exatamente.